O perfil está de volta conversando hoje com Neiva Guedes, presidente do Instituto Arara Azul. Neiva, no bloco anterior você estava me explicando essa questão da dificuldade com os recursos, que você até prefere trabalhar com recursos privados, né, pela agilidade de se conseguir esses recursos. E eu queria que você agora explicasse especificamente como é feito o trabalho do Instituto Arara Azul, né? Aqui ele se dedica, já que atualmente as araras azuis não estão mais consideradas em extinção. Então, Natália, o nosso trabalho principal ainda é o projeto Arara Azul. A gente tem outros projetos, mas esse é o principal, que é o que nos motivou ao início desse instituto. E ele consiste em, basicamente, trabalhamos em quatro regiões aqui no Pantanal e no Cerrado. Com essa base de campo no Pantanal de Miranda, na Caimã, a gente monitora cerca de 110 ninhos, onde tem uma equipe constantemente nesse local, nessa base de pesquisa, monitorando diariamente esses 110 ninhos. Então, quando tem que trocar a caixa, tem que recuperar ninho natural, aumentando, diminuindo a abertura do ninho, ou fazendo uma drenagem para que ele não encha de água, ou elevando a cama de ninhos naturais, a equipe está lá para fazer isso. A equipe sai de manhã para monitorar 10, 15 ninhos por dia e fazer o que for necessário para manejo, para que as araras continuem tendo uma boa casa para se reproduzir. Lá no, na Caimã, a gente também atende um braço que a gente tem do projeto, que chama Turismo de Observação, onde as pessoas podem acompanhar uma manhã ou uma tarde do projeto com a nossa equipe, um grupo limitado de até 5 pessoas por saída. Então, eles têm essa interação maior, eles não vão tocar no bicho, não vão fazer selfie, mas eles vão acompanhar o trabalho de perto e ter a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre as araras e as outras espécies que ocorrem no, nos ninhos com ela. E isso, inclusive, é uma forma de captação de recursos, porque eles fazem uma pequena doação para nos acompanharem no campo. Fora do Pantanal, a gente também trabalha na região da Serra do Amular, na Fazenda Santa Teresa, onde nós vamos 2 a 3 vezes por ano monitorar ninhos artificiais que nós instalamos lá. Neste momento, nós estamos com uma equipe lá na fazenda. Nós trabalhamos também no Pantanal de Mato Grosso, na Fazenda São Francisco do Perigara, que é onde se concentra a maior grupo de araras azuis na natureza, de indivíduos adultos. A gente já chegou a contar mais de 1.000 indivíduos lá se congregando para dormir. Lá não é um centro de reprodução, é um local onde elas se encontram para dormir. E lá foi afetado pelos incêndios, que foram uma tragédia no ano passado, aqui no Pantanal, e chegou a queimar 92% da fazenda. E embora não tenha queimado o dormitório que as araras usam, que é na sede da fazenda, e uma área de palmeiras bocaiúva em frente à sede, desde que queimou, as araras não usam mais este local para dormir. Elas estão espalhadas na fazenda, em outros pontos, e a gente então monitora esta população também, esse grupo de araras lá. E depois dos incêndios, como afetaram alguns ninhos, nós colocamos caixas, ninhos artificiais para que elas se reproduzam. Então a gente também monitora a reprodução nesse local. A gente vai 4, 5 vezes por ano nessa propriedade no Pantanal de Mato Grosso. E além disso, a gente trabalha em outras 23 fazendas aqui no Mato Grosso do Sul, que a gente chama de Cerrado, na cidade de Jardim, Bonito, Miranda e Aquidauana, principalmente com ninhos artificiais que nós instalamos. Então, a partir da Caimã, onde tem um centro de reprodução, a gente observou que as araras se dispersavam depois que os filhotes nasciam, cresciam e iam se reproduzir. Aliás, eles começam a se reproduzir com 7 a 9 anos. E aí, então, a gente viu que faltava cavidades para eles se reproduzirem também. Então, a gente começou a instalar, tem cerca de 100 ninhos instalados no entorno dessa região, numa área de mais de 400 hectares, em outras propriedades que têm comida, que não tem problema com o tráfico. E aí a gente, então, monitora nessa região também. Muitas vezes precisa substituir ninhos artificiais, a gente trabalha ali também. E em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, a gente tem uma chegadas de araras vermelhas e canindés no início deste século. Lá, 99, 2000, a gente observou um grupo de 40,
44 araras entre vermelhas e canindé chegando em Campo Grande depois da falta de alimentos na zona rural. Então, a gente começou a acompanhar esse grupo e a gente tem um projeto chamado Aves Urbanas Araras na Cidade, onde a gente também monitora o ninho dessas araras que se estabeleceram em Campo Grande, principalmente araras canindés. A gente tem mais de 350 ninhos cadastrados em Campo Grande, que acabou virando a capital das araras, porque elas estão aqui o dia inteiro e se reproduzindo também. Então, assim, o básico, o forte do nosso trabalho é pesquisa, pesquisa principalmente voltada para a biologia reprodutiva, fazendo manejo, mas na época de filhote nós temos pesquisadores associados, já foram feitos vários trabalhos de mestrado e doutorado, onde eles vêm, coletam dados para aspectos sanitários, ectoparasitas e as outras relações com outras espécies e até com as próprias araras na natureza. Então, assim, acaba desenvolvendo outros tipos de trabalho também. Nós sempre trabalhamos também muito com educação ambiental e envolvimento da comunidade, porque eu sempre achei que trabalhar pela conservação, não adiantava só eu estar lá subindo o ninho, sabendo das araras, se eu não tivesse as pessoas que moram no local, as pessoas que também interagem com elas, sabendo e ajudando, sabendo das informações que precisam saber para ajudar a conservá-la na natureza. Então, a gente trabalha para que as pessoas plantem manduvi, protejam árvores que fornecem alimento, não só para as araras, mas para várias espécies no Pantanal. Trabalhamos para o envolvimento e para a conservação da biodiversidade como um todo, porque essas mudanças climáticas que hoje nos afetam e, sobretudo, afetam as araras, a gente vive num ambiente único. Então, se a gente não proteger o ambiente como um todo, inclusive o homem, nós seremos os primeiros a serem extintos. Então, nós trabalhamos com o global. Aqui na cidade, a gente trabalha também com as crianças de escola, desde o ensino infantil, de 4, 5 anos a gente recebe aqui no Instituto Arara Azul, e eu faço oficinas de sensibilização com essas crianças. E depois leva eles também a conhecerem os ninhos das araras aqui na cidade. Enfim, é um trabalho bem interessante, bem abrangente. E você fala sobre essa questão do envolvimento, né, da comunidade, da população local, e aí me remeteu a um ponto que você falou anteriormente sobre a questão do tráfico, né, do tráfico de animais, que ainda hoje a gente vê, volta e meia a polícia faz uma apreensão, né, descobre um grupo traficando aves, isso é muito significativo com as aves, né? Que tantas vezes a gente vê morrer no transporte, enfim, sendo transportado das piores formas. Esse trabalho com a comunidade é importante também nesse sentido de evitar esse tipo de atividade? Não tenho dúvida disso, Natália. Na realidade, eu acho que um dos pilares do sucesso do nosso trabalho é resultado desse envolvimento da comunidade, tanto com peões, com moradores, com fazendeiros, com empresários, porque sozinho a gente não faz nada. Se a gente tem algum resultado positivo, é por conta desse envolvimento da comunidade. Para você ter uma ideia, o tráfico diminuiu muito sobre as araras, que foi o principal fator que levou elas à ameaça de extinção na década de 90, mas com essa, as pessoas sabendo de que a arara é uma espécie especializada, que não pode ser retirada da natureza, eles passaram a denunciar. E também, pelo fato dela estar ameaçada, até 2014, a sanção sobre quem fosse pego com a arara sendo traficada era muito maior do que é hoje. Então, houveram muitas denúncias de araras que vinham atravessando o Brasil, lá da região nordeste do Brasil, e que vinham ser denunciadas aqui na divisa com a Bolívia e com o Paraguai. Porém, esse tráfico, que foi um dos fatores que levaram elas à ameaça de extinção, ele diminuiu, as araras saíram da lista de espécie ameaçada em dezembro de 2014, e o fato delas saírem da lista diminui essas sanções. E aí, hoje, a gente, infelizmente, tem esse tráfico meio formiguinha acontecendo de novo. Embora as pessoas denunciem, a gente sabe que da área que nós monitoramos, não estão saindo bichos, porque as pessoas cuidam. Mas os traficantes, eles estão atuando em algumas áreas. Infelizmente, continua acontecendo. A gente tem trabalhado com a Polícia Militar, com a Polícia Federal, com a Polícia Rodoviária, com todos os tipos de polícia, com o IBAMA,
para ver se consegue coibir isso na raiz, de onde esses bichos estão sendo retirados. Mas, infelizmente, esse tráfico pequeno ainda continua ocorrendo. Em relação aos incêndios no Pantanal no ano passado, você falou que não houve uma perda assim em termos de números, né, das araras azuis, mas eu queria que você contasse para a gente qual foi o trabalho que vocês fizeram nessa situação que deixou o país inteiro aflito, né? A gente via aquelas imagens do Pantanal pegando fogo e dos animais tentando sobreviver em meio àquela situação. Qual foi o trabalho que vocês desenvolveram também para tentar preservar o máximo possível a fauna dessa região? Então, Natália, na realidade, as araras foram prejudicadas, assim, elas não foram queimadas, a gente não encontrou indivíduos adultos queimados, mas durante os incêndios a gente perdeu ovos, perdeu ninhos naturais e artificiais, e os incêndios acabaram alterando a relação das espécies na natureza. Tanto é que as araras nem voltaram a ocupar o ninho, que era tradicionalmente um ninho, não, um dormitório, tradicionalmente ocupada há mais de 60 anos. Então, os incêndios, infelizmente, afetaram bastante. Com o nosso esforço de diminuir ou minimizar esses impactos, colocando caixa, colocando cinta metálica na base das árvores para que não houvesse aumento de predação por mamíferos arborícolas, a gente conseguiu com que os resultados fossem positivos. Mas, quando a gente fez um levantamento, por exemplo, na Caimã, que pegou fogo em 2019, logo depois que acabou o fogo, a gente tinha uma ideia de 110 ninhos que estavam cadastrados naquele momento. A gente conseguiu monitorar 90% e a gente viu que 50% deles foram imediatamente afetados. A gente perdeu ovos, perdeu caixa e perdeu ninho. E com o nosso trabalho de colocando caixa, recuperando ninho, as araras também fizeram nova postura, e aí o sucesso até que não foi tão ruim como se não tivéssemos atuando. Elas conseguiram ter uma reprodução similar ao 2017. Mas em 2020, quando o fogo atingiu no Perigara, aquele dormitório, houve uma dispersão das araras 7 meses depois, que até hoje a gente não sabe para onde elas foram. Um terço dessas araras se congregavam lá para dormir, não estão mais. Então, elas foram grandemente afetadas. E se a gente extrapola do que a gente está focando e estudando com muita intensidade, está acontecendo isso, imagina o que a gente não está vendo. Os pequenos insetos, os pequenos animais que a gente nem conhece e nem tem parâmetros para comparar. Então, quando esses incêndios afetam o ambiente de forma que altera a relação entre as espécies, é um problema muito grave. Com certeza, a gente está perdendo espécies. Tem um estudo científico com vários pesquisadores, mais de 17 milhões de mamíferos foram perdidos ou queimados nesses incêndios de 2020. A gente sabe que é realmente uma grande tragédia. Sem falar que isso é somado com as alterações climáticas, que hoje a gente sabe, a gente sente na pele que realmente o clima está mudando, está ficando mais quente. As chuvas estão diminuindo, não só em quantidade, mas, sobretudo, em período de ocorrência de chuva. A gente tinha um grande período de ocorrência de chuva que hoje são encurtados. E essas chuvas que antes caíam em 10 dias, agora caem em 2, em maior quantidade, no menor intervalo de tempo, acaba alagando ninhos, acaba destruindo cavidades, perdendo ovos, perdendo filhotes, não só de arara, mas de várias espécies. Além disso, também, a mudança brusca de temperatura. Aqui no Pantanal, a gente tem 47, 48 graus e, de repente, em menos de 24 horas, você tem 10, 12. Nós, enquanto humanos, temos ar-condicionado, água gelada, conseguimos, né, quebrar os efeitos dessa mudança brusca. Mas os bichos na natureza, não. Eles não estão adaptados a essas mudanças tão bruscas. Então, os efeitos são bem ruins e afetam bastante a fauna e a flora em geral. A gente vê grandes alterações nesses estudos de longo prazo. Daí a importância da gente se preocupar com essa questão das mudanças climáticas, né? Você falou sobre o Pantanal especificamente, que é onde você trabalha,
de estarem cada vez mais intensas essas mudanças, mas a gente teve também no final de 2019, início de 2020, muitas notícias, por exemplo, sobre os incêndios na Austrália, que também culminaram com a morte de inúmeros animais, e a gente fica aflito vendo essas imagens, né, do Pantanal, da Austrália. O mundo todo está sendo afetado por essas mudanças. Sim, os incêndios estão mais frequentes e em uma velocidade maior e com mais intensidade na Austrália, nos Estados Unidos. Então, é geral no Brasil, na região amazônica, no Pantanal, na região do Cerrado. Então, afetando todo mundo, afetando todos os seres, todas as formas de vida, né? E aí, Neiva, eu queria saber de você, além dessa questão dos incêndios, como ficou o seu trabalho nesse período da pandemia? Você já disse que, graças a Deus, não, os seus pesquisadores, por exemplo, não foram desligados, as pessoas que trabalham com você, mas o dia a dia, a prática de vocês, como foi feita durante esse período de restrição? Então, no período da pandemia, a gente acabou sendo afetado porque a gente, em alguns lugares, a gente não conseguia, era proibido viajar ou proibido se movimentar. Então, essa pouca mobilidade, aí às vezes até interrupção mesmo de alguns locais para você viajar, acabou afetando, sim, o nosso trabalho em termos de alguns trabalhos de campo. Em outras regiões, por exemplo, na nossa sede, na nossa base, no Refúgio Ecológico Caimã, os trabalhos continuaram e, inclusive, se intensificaram. Mas, em algumas regiões, em algumas propriedades, por conta dos riscos, a gente não pôde atuar. Isso, e na cidade também de Campo Grande, a gente também teve que diminuir esse trabalho de campo por conta da contaminação ou das regras preconizadas pela OMS. Mas o fato é que, infelizmente, essa pandemia também coincidiu com o período de incêndios. E a gente não tinha como não fazer nada, não podia ficar só assistindo. A gente realmente sofre muito nesse período dos incêndios, porque a gente que está em campo sabe o que acontece com os bichos. É um desespero muito grande dos animais tentando se sobreviver. Então, a gente teve que atuar. Então, onde a gente conseguiu se deslocar e conseguir trabalhar, a gente executou o nosso trabalho. Mas ele foi afetado, sim, em termos de trabalho de campo e também de captação de recursos, né? Porque, num primeiro momento, a prioridade, a questão econômica dos países, não é nem só do Brasil, mas dos países todos, né, que ficou afetada por essa pandemia que se prorrogou por tanto tempo. Ninguém esperava que fosse perdurar por tanto tempo. Que a gente ainda nem sabe se está livre, se vem aí uma quarta onda ou não. Infelizmente, eu acho que esses eventos e essas tragédias são provocadas pelo próprio homem, né? É a gente que tem acelerado esse processo e eu não acho que ele vai parar tão cedo, se a gente não mudar de ideia, se a gente não mudar de prática no nosso dia a dia. Neiva, a gente vai precisar fazer mais um intervalo, mas volta falando sobre esse assunto no próximo bloco. Não saia daí, a gente volta já já.